Remix Productions apresenta Dudu Nobre e USA Tour 2011 com o show Roda de Samba. Terça-feira, dia 1º de fevereiro, no Café Mineiro, Durfield Beach, Flórida. Quarta-feira, dia 2 de fevereiro, no Tony's Bar, Sandy Spring, Georgia. Quinta-feira, dia 3 de fevereiro, no Fire Ice, Cambridge, Massachusetts. Sexta-feira, dia 4 de fevereiro, no The Stadium, Framingham, Massachusetts. Não percam!